O Dia Internacional da Mulher é celebrado hoje, dia 8, mas a grande festa em Realeza aconteceu no último sábado, dia 5. Mais de 1.000 mulheres se reuniram no centro de eventos. O ato é tradicional e reúne mulheres da cidade e do interior que puderam participar de palestra motivacional, brincadeiras e sorteios. A solenidade de abertura teve a participação do prefeito Milton Andrioli, da secretária de Ação Social, a Leocádia, alguns vereadores e vários secretários municipais. Queremos parabenizá-las todas por essa passagem do dia 8 de março, Dia Internacional da Mulher. Nós antecipamos para esse sábado à tarde, mas o importante é a alegria de nós transmitirmos este momento a todas as mulheres. Parabenizá-las, agradecer sempre pelo trabalho que cada uma delas presta na sua família, na sociedade e no setor público também. Nós, com a maioria das secretárias da administração, trabalhando para o bem da nossa sociedade. Então, é um momento de alegria e queremos parabenizá-las todas pela passagem desse dia. Hoje é um dia muito especial para todas nós mulheres. Agradecer, logicamente, a toda a equipe que ajudou a desenvolver esse momento único para nós, a administração municipal também, que sempre se esforça o máximo para que esses eventos saiam com sucesso no município de Realeza. Hoje temos aí várias atividades, com premiações, com homenagens, um show à parte e, logicamente, o costumeiro bolo, que já ano passado nós iniciamos. E esse ano também temos aí para homenagear essas mulheres. O encontro para comemorar o Dia Internacional da Mulher em Realeza é realizado há mais de 25 anos e teve início na década de 90 pelo Sindicato dos Trabalhadores Rurais daquele município, sendo que teve nos anos seguintes adesão e apoio das administrações municipais e outras entidades, o que fez com que a cada ano aumentasse mais a participação das mesmas.